Estamos a uma semana do Natal, né, Totó? E veio a pandemia, que mexeu com a crise financeira também, gerou certa instabilidade aí no bolso do consumidor, instabilidade em muitos empregos, mas nem por isso a gente vai deixar a data passar em branco, né? O Sul Mato Grossense vai gastar menos do que em anos anteriores e vai gastar até mesmo menos com presentes, vai priorizar gastar com celebrações, viu? E isso é muito legal. Aliás, tem uns dados, Tati, que revelam que o comércio de Três Lagoas deve movimentar aí mais de 15 milhões com festas de Natal e Ano Novo. Quase 4 milhões serão gastos com presentes, que terão um gasto médio aí de R$ 197. E para a gente... Para comprar, a compra se efetivar, o cliente precisa aí se convencer da necessidade de um bom atendimento. E justamente por isso que nós vamos conversar agora com a Ana Flávia Reis, que ela é analista de relacionamentos e negócios do Sebrae. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Bom dia, legal. Ana, seja bem-vinda. Ana, eu já começo perguntando, eu vou abrir aqui a entrevista com você. Com relação ao consumo de compras, né? Em um ano de pandemia, instabilidade financeira, insegurança, às vezes as pessoas têm medo até mesmo de se deslocar, né? Sair de casa e ir até a loja. Mas a previsão é que as festas de fim de ano, aí, entre presente e comemorações, o Três Lagoense vai injetar, né, na nossa economia local aproximadamente 15 milhões de reais. É um valor que está dentro das expectativas diante de um ano como foi 2020 ou ainda está abaixo do que o varejo estava prevendo? Bom dia mais uma vez. Bom dia a todos, pessoal, os espectadores aí da Casa Sua. Visto o ano atípico que vivemos, né, ano que nunca ninguém imaginava que aconteceria, 2020, esse número é considerável, digamos que é ótimo visto, né, tudo que aconteceu durante esse ano de 2020, pandemia, lockdown, redução da renda das pessoas, do poder aquisitivo das pessoas, né, muitos ficaram desempregados, muitos tiveram a renda reduzida, né, o comércio alguns dias fechados, com restrições, né. Então, esse ano, esse número é muito interessante, visto tudo que a gente passou em 2020. Esse gasto, Ana, que o estudo aponta aí de quase R$ 200, diante de um bom atendimento, é possível que o cliente compre até mais, né? Certeza. Aí entra as técnicas de vendas, né? Às vezes as pessoas falam, eu quero gastar X reais. Mas aí ela chega no comércio, lá no estabelecimento, ela é bem atendida, o mix de produtos é bem apresentado para ela e ela acaba levando mais do que o previsto, né? Então, aí, daí a importância do bom atendimento, do vendedor ele conhecer, né, o produto que ele está oferecendo, conhecer, ter uma empatia com o cliente, poder ajudar o cliente, que na maioria das vezes ele vai estar indeciso, né? A pesquisa mostra que pelo menos 10% dos entrevistados não sabem ainda o que comprar, então essas técnicas são bem interessantes na hora de atender o cliente. Ana, e nessa época do ano, né, aliás, já algumas semanas, quem está indo ao comércio tem visto a movimentação dentro das lojas com os contratados temporários, né, que é muito bom para a nossa economia, né? Que bom que está gerando essas vagas de emprego temporárias que depois podem vir a se tornar até efetivas. Mas a contratação desses temporários, nem sempre esses colaboradores passam por uma capacitação, né? Eles ocupam essas vagas temporárias, muitas vezes fazendo pela primeira vez esse tipo de serviço, de atendimento, e estão às vezes despreparados. É importante que esse comerciante, que esse empresário o prepare antes? Visto o termo temporário, né, muitas das vezes não há esse tempo para capacitação. Né? Então, a maioria
empresários, dos comerciantes, geralmente buscam profissionais que já têm uma certa experiência com vendas, por conta do curto espaço de tempo. Ele está pensando em vender e talvez ele não tenha tempo hábil para se capacitar, mas aí uma oportunidade para quem busca esse trabalho temporário, né, que se capacite. Tem vários cursos, inclusive do Sebrae, né, tem vários cursos de atendimento ao cliente, de técnicas de venda, são cursos online e são cursos gratuitos que dá para as pessoas fazerem para quando buscar esse trabalho temporário eles já estarem capacitados. É muito importante, né, como eu falei, que o vendedor ele conheça o produto, né, ele saiba atender o cliente, que muitos reclamam do atendimento. Então, nessa hora, um diferencial muito importante na hora de se buscar esse cliente, o atendimento é tudo. Então, daí a importância de pelo menos parar o funcionário temporário, conversar durante um tempo com ele, apresentar a loja, apresentar os produtos, para que ele atenda bem o cliente. Porque o cliente, a hora que ele chega, muitas vezes ele não sabe que o funcionário é temporário, né? Ele quer ser bem atendido e ele quer... que a sua necessidade seja atendida naquele momento. Ana, e você citou sobre os cursos gratuitos oferecidos pelo próprio Sebrae, né, de forma digital, online, né? Na sua avaliação, esse temporário, ainda que temporário, né, é importante ele ter essa proatividade e partir dele, não esperar que o seu empregador ofereça uma capacitação, e sim que ele procure essas ferramentas que estão disponíveis na internet, de graça, para até mesmo futuramente de temporário vir a ser efetivo? Com certeza, a capacitação ela tem que partir da pessoa que quer ser capacitada, não é o empresário, o empregador que precisa exigir isso do funcionário. Ele pode buscar essas alternativas, até como forma de capacitação profissional. Esse temporário, com certeza, ele está buscando um trabalho fixo, né? uma assinatura, como se diz, um contrato que não seja temporário, ele busca a efetivação nessa ou em outra empresa. Então, é muito importante que ele tenha essa proatividade de buscar a capacitação. Tá? E nesse momento em que a renda está reduzida, muitas oportunidades gratuitas surgiram. Então, no site do Sebrae é possível acessar esses cursos de forma gratuita e online. Ô Ana, eu estava vendo aqui na pesquisa que 71% dos entrevistados pretendem comprar pessoalmente nas lojas, apesar da pandemia, apesar de que do aumento das compras online, né? Mas o pessoal ainda acha que tem que ser atendido no balcão. O comerciante e equipe tem que se preparar para isso, então? Exatamente, né? A pesquisa, né, como você falou, mostra que 71% das pessoas querem ir à loja, né, até uma forma, alguns sinalizaram que até para passear um pouco, porque muitos estão em casa, né, em home office ou até desempregado ou com alguma outra fonte de renda que não necessite sair de casa, então eles querem sair mesmo para comprar. Então, daí a necessidade, né, mais uma vez, de se falar do bom atendimento. O preço, ele está em primeiro lugar na pesquisa, né, que o consumidor ele busca preço, porém o atendimento ele vem logo em seguida. Então, o consumidor que é mal atendido, muitas das vezes ele não volta na loja. Então, perder um cliente hoje, nessa situação, né, que a gente se encontra de redução de renda, né, de redução do consumo, pode ser muito grave para o comerciante. Então, fazer com que esse cliente seja bem atendido, trabalhar bem técnicas de venda, né, que esse vendedor ele saiba oferecer, ele saiba cativar e fidelizar esse cliente, é de suma importância. Com certeza, viu, Ana? E olha só, 71% aí que pretendem ir às compras pessoalmente, vamos reforçar, né? A pandemia não acabou, saia já de casa com a sua máscara, carregue na bolsa o álcool em gel, dentro da loja tente manter o distanciamento físico entre outros consumidores
E se a loja estiver muito cheia, né, Ana, volte num outro horário. E para os vendedores e empresários, é hora de aproveitar, né? Como você falou, a pesquisa já mostra que o consumidor coloca como principal critério de compra o valor. Porque não está fácil para ninguém, né, Ana? Um ano de tanta instabilidade financeira, desemprego, né? Enfim, a gente coloca mesmo o valor como critério. Mas um bom atendimento cativa, fideliza. E eu costumo dizer que não tem propaganda mais forte do que o boca a boca. E o cliente que é mal atendido, ele queima mesmo a loja, o produto, o serviço. Infelizmente, né? É importante ter esse carinho, essa atenção com o consumidor.